dentes novos. Vai encarar essa? Não conte aos outros, mas estou torcendo por você. Que bom ver você de novo. Como estão as coisas? Você tá mandando bem. Batalha ruim? Levanta, sacode a poeira e dá a volta por cima. Não deixe a peteca cair, colega. Batalha ruim? Levanta, sacode a poeira e dá a volta por cima. Olá. Coisas úteis. Quero partilhar. Eu vou viver em uma casa estranha. Você tá mandando bem. Encarniçada. Parece uma tríade lutando. Você tá mandando bem.
lacaios realmente carregaram o piano. Mais um cliente satisfeito. Mais um cliente satisfeito. Não deixe a peteca cair, colega. Seus lacaios realmente carregaram o piano. Não é o mais forte, mas vai dar duro. Sapo atacando. Os raízes se fincam. Oscar. Eu acho que dá pra vencer essa parada. Seus lacaios realmente carregaram o piano. Parece que você acertou na trinca. Pois as outras, quero partilhar. Você tá mandando bem. Continua dando gás aí. Contrate um desses recrutas aí. Thank you.
não deixe a peteca cair, colega. Destrói você, acaba fortalecendo. Esse aí pode fazer a diferença. Estrago. Eu acho que dá pra vencer essa parada. Não destrói você, acaba fortalecendo. As raízes se fincam, os galhos se expandem. Quem sabe que segredos a gente não vai descobrir? Deixe a peteca cair, colega.